Hoje iremos apresentar Thor, o filho de Odin, contra o monstro verde gigante, o incrível Hulk! Yeah! É, nós somos amigos do trabalho. Loki, olha quem tá aqui! Thor, eu tenho que sair desse planeta. Ei, Banner! Nada de Banner, só Hulk! Nossa, vai ser divertido. Vai! Ai! Não! Legal esse golpe, hein? Pow!